e acima de qualquer coisa. Eu estou com dois grandes guerreiros aqui que acompanham as nossas lutas, o Denis e também aqui o Thiago. E eu peço que você, se desejar e ainda não seguir, não está inscrito no canal dos meninos, faz isso. As pessoas ainda não entenderam a profundidade do que é trabalho em união. Então, se puderem, se unam para que a gente possa alcançar juntamente com o Sandro, com o Felipe, com o João, muito mais velocidade nas pautas. Mas vamos ao que interessa. Bora lá. O Denis está por dentro da margem de 5, Denis. Conseguiu apurar alguma coisa com o Sandro? A gente sabe que ele está correndo. A última informação que a gente tinha está com a relatoria do Zacarias Calil, né? E Sim. a gente precisa demais, né, desse projeto 1973 ser aprovado. A gente precisa que ele vire lei. Porque vai acontecer um problema muito grande se isso não acontecer. O que que vai acontecer? Primeiro eu vou falar e depois o Denis me traz a informação se ele tem ou não alguma atualização. Se essa margem de 5 não for aprovada, e a gente é repetitivo aqui sim, mas é importante, porque eu estou vendo muita mobilização para o 14º, mas estou vendo o meteoro se aproximar, o fim do ano chegar, e a gente não sabe se vai ter o 14º. A gente torce para que tenha. Mas se não tiver o 14º e essa 1973 não for votada e não for transformada em lei essa margem de 5 definitiva, o que que vai acontecer, Denis? Não sei se você já se antenou em relação a isso. O mercado trava. Sim. O aposentado fica com a margem zerada ou negativa, pode chamar como quiser. Não muda nada. Com margem zerada ou negativa, não tem negociação. Quem é tomador de empréstimo não pega mais empréstimo, porque não tem margem. Não faz refim, não faz portabilidade, não faz nada. A gente viveu isso no começo desse ano, até abril, o mercado ficou parado. E aí, o Thiago está falando isso porque ele é mercenário, ele é lojista, então ele está olhando para o rabo dele. Não, eu estou olhando porque eu vivencio o problema do aposentado e pensionista, e eu, apesar de estar no mercado, eu tenho mais dois outros negócios, eu não vivo do consignado, tá? Então, para mim, pouco muda. Atrapalha? Atrapalha, mas pouco muda. Agora, para o aposentado, mata. Mata o aposentado. Ele sem margem, tomador, sem recurso, sem filho para cuidar, a margem é morte. É falta de comida no prato, literalmente. Então, é muito importante que a gente tenha essa aprovação. E está muito próximo de não acontecer. Está muito próximo de chegar em 31 de janeiro e essa margem ficar negativa. E aí, pelo que eu apurei do mercado, volta essa margem. Fevereiro ou março, sabe-se lá por que via. Se vem por canetada, porque vão ver que vai morrer idoso. Ah, infelizmente. E isso aí eu vou chegar no Capitão Alberto Neto, que é o grande culpado, na minha visão. E aí vocês estão aqui para concordar ou discordarem de mim. E eu sou bem democrático para aceitar opiniões contrárias à minha. E adoro mudar de opinião quando me convencem. Então eu queria saber do Denis se tem alguma atualização em relação a esse projeto. Denis. Na realidade, não. Não tem nenhuma atualização. Mas, assim, da parte que eu sei. Porque, como vocês sabem, eu sou um menino aqui. Vocês são os que estão há muito tempo aí. Mas veja bem o seguinte, né? A mais de 5% é do Alexandre Leite, né? Se eu não me engano. Isso. Então, a É da mais de relatoria do 5%. Zacarias Calil. Sim. Então, na realidade. Essa margem de 5% aí vai ficar um buraco na vida do aposentado. Vai ficar na realidade, um caos na vida do aposentado. Porque, como você disse, vai ficar negativado ou vai ficar sem. O aposentado não vai ter mais para onde pegar. E a questão não é essa de, ah, o Thiago, ah, eu estou puxando sardinha. Não. O problema é que o aposentado já está pegando o empréstimo porque não tem mais outra solução. Senão ele não pegava, tá me ouvindo? Ouvindo, Então, sim. o aposentado, ele só pega o empréstimo, ele só vai lá fazer o consignado porque não surgiu nada melhor. Se tivesse vindo a margem dos 5%, a margem social, o aposentado não ia usar os 5%, o aposentado não ia precisar. Mas como a margem social não chegou, ele precisou dos 5% e vai precisar de passar para os 45%, porque senão vai dar BO. Isso aí é fato. O aposentado vai ficar na pitimba, ele vai ficar negativado mesmo, porque ele vai ficar negativo de dinheiro e vai correr para onde? Vai correr para a agiota.
Não é isso, Milton? Para o agiota ou para a agiotagem legalizada, que o Milton bem conhece. Pessoal, vocês de vez em quando vão me ver olhando para baixo, meio de lado, é que eu estou com um tablet na mão para acompanhar os comentários de vocês, tá? Eu estou ligadinho aqui em tudo que está acontecendo. Então, estou acompanhando o chat aqui, justamente até para dar um feedback para vocês do que o Denis está falando. Estou aqui, ó. Fica acompanhando a live. Então, a gente precisa estar mantendo esse contato direto. Olha só, eu acredito muito, eu não vou falar, eu não vou me adentrar, Thiago e Denis, nesse projeto, porque eu não tenho muita profundidade no assunto. Não, quando eu conheço, também quando eu não conheço, eu admito, tá? Parabéns por ver esse vídeo até o final. Se você gostou do conteúdo, compartilhe com seus amigos. E mais do que isso, se você não tem um consultor para fazer o seu crédito consignado, chame as nossas atendentes na Showcred aqui no WhatsApp que você está vendo aqui embaixo. 991-88536. Fechando o negócio, deu certinho, você vai levar brindes para casa, como essa máscara da Showcred e também uma canequinha personalizada. Um grande abraço e até o próximo vídeo.